Começa agora o programa Hora e a Vez da Pequena Empresa, sempre levando para você muitas informações e atrações. Confira! O advogado Marcos Tavares Leite analisando a recente medida da Receita Federal, que notificou milhares de empresas optantes do simples nacional que estão com impostos em atraso. O advogado Piraci Oliveira falando sobre o planejamento que os empresários devem ter para o final de 2021 e começo de 22, sobretudo na área fiscal. E nesta semana o presidente do Simp, Joseph Cury recebe o CEO do Lid China, doutor José Ricardo dos Santos Lu Júnior. Fique conosco. Outubro de 2021 começa o último trimestre fiscal do exercício. Os empresários já devem estar de olho, na verdade, em 2022. Né? 2021 já terminou, o momento agora é de planejar o que vem pela frente. Não dá para pensar em 2022 sem uma conexão direta com os efeitos da reforma tributária. Cabe lembrar, já aprovada na Câmara, remetida ao Senado, passando agora naquele trâmite de comissões no Senado. Ao que tudo indica, será aprovado, as conexões entre Executivo e Legislativo estão um pouco melhores. E ela deverá ser aprovada. Portanto, a partir de 1 de 1 de 2022, trabalharemos, conviveremos com a tributação de dividendos. Mais do que simplesmente tributar dividendos, os pequenos e médios empresários devem ficar muito atentos com o efeito ressuscitado de um instituto que já havia morrido, que é a distribuição disfarçada de lucros. Então temos um grande encontro, uma grande Organização, a revisão, a revisita, a questão de benefícios pagos a sócios e administradores, que são equiparados a dividendos, para não irmos longe. Plano de saúde, reembolso à alimentação, uso de veículos, reembolso de viagens, tudo isso passa, a partir de 1 de 1 de 2022, a ser enquadrado como distribuição, portanto, sujeito à tributação de 15% na fonte. A reorganização do plano de benefícios deve ser revisitada e analisada com muito critério. Aguardemos a redação final do Senado, deve-se houver alguma alteração voltar para a câmara para então passar a viger, como eu disse a partir do 1 do 1. Igualmente importante se mostra a questão da movimentação de capital social, algo que até então estava dormente, agora ganha grande importância. Aumentos e reduções de capital social passam a ter efeitos tributários, se aprovada a reforma tributária, como aí está. Trataremos disso num outro programa. Mas analise o seu capital social para verificar se ele é suficiente no que diz respeito à necessidade. Porque, reitero, aumentos e reduções de capital a partir de um do um terão. Efeito tributário pela primeira vez na vida de muita gente. Outro ponto muito importante para 2022, aproveitando o último trimestre de 2021, é a regularização de empresas do Simples. É um capítulo que a gente sempre volta, é um assunto recorrente. A Receita Federal, semana passada, remeteu praticamente 500 mil convocações dizendo: olha, você está inadimplente. Em assim ficando, na virada do ano perde o direito de gozar do simples no ano que vem então um assunto recorrente visite a sua contabilidade visite sua posição fiscal sendo do simples não pode gozar não pode ter nenhum débito tributário sobre prejuízo sobre pena de perder o benefício que para muita gente é extremamente relevante e um último ponto que a gente tem que trabalhar com muito critério é a desoneração da folha de pagamento a lei que até então vigeu perde efeito é em 31 de 12 de 2021. Já há um debate na Câmara bem evoluído, com o objetivo de prorrogar esse efeito por mais cinco anos. Inclusive, hoje são 17 setores que gozam da prerrogativa de pagar o INSS da Folha com base no faturamento. A ideia é que isso seja, inclusive, alargado. Mas fiquem atento. em tese, o benefício termina 31 de 12 de 2021. Nos próximos programas, trataremos da evolução desses temas. Já com os olhos em 2022, um ano de grande turbulência legislativa, até porque é componente do, do calendário do, de eleições gerais. Fique conosco, até o próximo programa. A Receita Federal intimou mais de 440 mil micro e pequenas empresas optantes do Simples por supostas irregularidades. As intimações colocam essa possibilidade de exclusão do Simples Nacional, que já se operaria a partir de 1º de janeiro de 2022. São, portanto, várias intimações. Todos os micro e pequenos empresários... Optantes do Simples devem consultar o seu domicílio tributário eletrônico do Simples Nacional, pois as intimações são feitas de forma eletrônica. Não vai ser recebido um papel na sua casa, ou no seu escritório, ou no seu estabelecimento. É tudo através do um domicílio eletrônico. Portanto, todos devem consultar para ter certeza se estão ou não intimados, se há alguma coisa a regularizar, a pagar ou esclarecer. Se os pagamentos já foram feitos apresente a receita federal a prova desse pagamento. Se há parcelamento, se há alguma pendência, existe oportunidade de pagamento ou mesmo de parcelamento do débito tributário apurado. De qualquer forma, nos parece inoportuna essa intimação nesse momento em que o Brasil atravessa uma crise que nós temos principalmente Micro e pequenas empresas em situação bastante difícil, com alta dos custos, alto do preço dos insumos, dificuldades de manter as suas atividades. Esta é uma situação que coloca todos esses 440 mil empresários da Micro e da Pequena Empresa ameaçados de serem excluídos do Simples e, portanto, até mesmo cair na informalidade. É importante notar que o Simples Nacional é um instrumento fundamental. Para manter a formalidade, a geração de emprego, de renda e mesmo de arrecadação tributária. Se analisarmos, a partir do momento em que se instituiu o Simples Nacional, ampliou a base de arrecadação e o governo federal ganhou muito mais, assim também os governos estaduais e municipais. Além disso, falamos também da formalidade dos empregos, trabalhadores que hoje operam com carteira assinada. Portanto, essa ameaça a subsistência das micro e pequenas empresas optantes do Simples é realmente bastante perigoso e pode levar apenas ao perde-perte: perde o empresário, perde os trabalhadores e perde também os governos com redução da sua arrecadação. O Simp vai trabalhar para bem orientar todas as empresas optantes do Simples Nacional e também vendo para que esse tipo de medida não ameace a formalidade e a atividade empreendedora assegurando sempre emprego e renda a todos. Entrevista da semana. O nosso convidado de hoje é o Dr. José Ricardo dos Santos Lu Júnior, CEO do Lide China. É um prazer tê-lo conosco. É uma honra estar aqui. Muito obrigado pelo convite, Dr. Cury. Eu que agradeço. Muito tem se falado ultimamente da China, da possibilidade de uma empresa mega ter problemas financeiros. Gostaria da sua avaliação para a gente começar a falar da China e contextualizar a China como um todo e não só uma empresa. Esse tema ele é muito oportuno para o micro e para o pequeno empresário, especialmente porque o mundo está apreensivo com o que vai acontecer com uma empresa chamada Evergrande. Ela é um conglomerado, né, não só atuando no setor imobiliário, que é o seu principal setor. Mas ela também atua em outros setores, como por exemplo o setor de automóveis, né? E ela está passando por uma crise por não, por ter o risco de não honrar com a sua dívida, ou seja, o risco de um calote, um calote muito grande. Esse calote pode chegar aí acima de 300 bilhões de dólares. A Evergrande, ela é uma empresa listada né, na Fortune 500, ela é a segunda é, maior é, construtora lá na, na China. E ela tem é, 200, ela tem 1,2 mil projetos em mais de 280 cidades na China, atendendo uma clientela de mais de 12 milhões de chineses. Embora ela seja a segunda maior, ela está é, apenas com um market share, né, uma participação no mercado de 4%. O mundo está apreensivo. É, Existem comparações é, talvez desproporcionais com a quebra da Bolsa uh, nos Estados Unidos, uh, que era de 600 bilhões de dólares, estamos falando em 300 bilhões de dólares. Isto vai impactar o mundo, não vai? O que, que deve acontecer, uh, não a nível macroeconômico, que a China vai acabar resolvendo o problema, mas enquanto isso não acontece, como é que isso vai... Reverberará nas empresas, no resto do mundo, nas bolsas. com a sua avaliação? A Evergrande está passando por um processo é, nessa semana de uma definição crítica, crucial com o governo chinês, né? É, porque a discussão é: o governo chinês tem esse fôlego para fazer esse ajuste fiscal e financeiro? E a, a discussão é como o governo vai intervir? Nesse caso da Evergrande. Inclusive porque há três grandes montanhas, né? Como os chineses consideram, que é a moradia, que é a saúde e que é a educação. Então, esse é um caso é, que está sendo exposto, uma fratura exposta chinesa, que é, não deixa de ser uma oportunidade para que o governo chinês ele é, regule esse mercado e diminua as especulações. Só que nós temos é, clientes chineses, é, fornecedores, investidores chineses e estrangeiros, e os próprios, é, os próprios fornecedores que fazem parte de toda essa cadeia. Né? Então, eles precisam, todos estão acompanhando para ver como o governo vai intervir para que não haja não só a quebra do setor imobiliário, que hoje corresponde a 25% do PIB chinês, mas também isso não é, repercuta ou não. Tenha maiores consequências já numa desaceleração da economia chinesa. E desacelerar a economia chinesa, ou, em outras palavras, melhor dizendo, a China espirrar, ela provoca um tsunami, provoca um furacão aqui no Brasil, né? como também em outros países no mundo. Uma pneumonia. Como uma pneumonia. Uma gripe vira uma pneumonia. Terrível, né? Na verdade, é, o que nós estamos vendo, as suas afirmativas, em outras palavras, é que os fornecedores terão volumes menor de compras, terão possivelmente alongamento dos prazos de pagamento e uma renegociação ah, independente do cenário ah, que o governo chinês vai colocar. É, é isso? Exatamente. Esse é um dos desafios. Então, vai afetar agronegócios, vai afetar siderurgia, vai afetar commodities como um todo, é isso? É, a gente precisa olhar sempre a questão do, do crescimento chinês e essa questão específica da, da Evergrande é, sobre um ponto de vista mais holístico, um ponto de vista macro. Por quê? Porque a China ela tem é, determinado diversas diretrizes por conta do objetivo dela de chegar até 2035 como líder em inovação e até 2049 como uma, um país harmônico, forte né? é, e que tenha o que a segurança e o bem-estar do seu povo. 2049 é a data em que a China completará 100 anos da sua fundação. A República Popular da China foi fundada em 1949. E por conta disso, a China tem estabelecido diretrizes como, por exemplo, o 14º plano quinquenal, que é um plano de metas econômicas e sociais em que é baseado e lastreado em três pilares, que é o pilar de inovação, o pilar de inclusão e o pilar de sustentabilidade. Por que, que eu estou dizendo tudo isso? Porque se analisarmos a questão da Evergrande, o minério de ferro, a cotação do minério de ferro, ela já estava diminuindo. Em maio de 2021, a cotação da tonelada do minério de ferro estava em 240 dólares. Hoje a cotação ela é inferior a 100 dólares. Não foi especificamente por conta da Evergrande, mas sim pela política da China de sustentabilidade, né? porque ela quer se tornar é, um carbon free, ou seja, livre da emissão de CO2 na atmosfera até 2060. Então ela já está diminuindo a produção do aço e por conta disso já tem diminuído a compra do minério de ferro. Lembrando aqui para o micro e para o pequeno empresário que minério de ferro, soja, petróleo e celulose são os quatro elementos da pauta Brasil-China mais exportadas. Né? Esses quatro elementos compõem entre 85 a 90% de toda a pauta de importação e exportação da China. Eu queria Ampliar um pouco mais e sair da, da Evergrande para o macro, o real macro. Uh, a China tem reservas mais do que suficientes para cobrir os 300 bilhões, apesar de ser muito dinheiro, uh, se ela quiser, uh, esse não será o problema. Mas eu queria ir para essa política mundial. É, existe claramente. Pelo pronunciamento do presidente Xi Jinping, pelo pronunciamento do presidente Joe Biden, uma ferida aberta, ou está se abrindo uma ferida de uma guerra comercial, de uma guerra muito mais do que comercial. E eu queria ouvir a sua avaliação, como expert e representante da Li China. Bem, é, nessa questão de China e Estados Unidos e olhando sobre o ponto de vista global, a China ela tem é, fortalecido a relação com diversos parceiros, inclusive parceiros que o mundo questiona, né? como por exemplo o Afeganistão. Né? Esse é um dos países que a China, é, de uma forma pragmática, tem estabelecido relações comerciais. O que não deixa de acontecer, por exemplo, também com o Brasil. Por é, Brasil-China, a pauta de Brasil-China de importação e exportação. Em 2018 foi de 100 bilhões de dólares, 2019 também 100 bilhões de dólares, 2021 a pauta, inclusive durante a pandemia, foi de 101.72 bilhões. E mesmo agora nesse primeiro semestre, a pauta de exportação Brasil-China chegou a 70 bilhões, ou seja, a cada 60 horas 1 bilhão de dólares de importação e exportação Brasil-China eram realizados. Com a expectativa em 2021 a chegar a 120. E por que que eu falo sobre essa pauta de importação e exportação? Porque se analisarmos essa relação Brasil-China, é, muitos falaram, inclusive durante infelizmente, houve um atentado, né um. Uma, uma bomba que foi lançada no consulado Geral da República Popular da China no Rio de Janeiro, muitos discutiram sobre essa relação que o Brasil tem com a China e qual é a atenção do governo brasileiro né, para averiguar e apurar esse fato? mas a China ela sempre tem, sobre um ponto de vista global, ela tem uma, uma ideia de uma relação de longo prazo. Então eh, o Brasil, no, falando especificamente de Brasil, né, nós estabelecemos a relação diplomática em 74, Hoje somos considerados parceiros estratégicos globais da China e o Brasil não vê a China não vê o Brasil no mandato de quatro anos, mas sim uma relação profícua, ganha-ganha de não intervenção a longo prazo. Então eu acredito que, por exemplo, no caso é, desse atentado, isso claro traz um desgaste, traz um, um incômodo muito grande até por conta da convenção de Viena que o país que está recebendo, né, uma delegação, uma missão diplomática tem a obrigação de, de, de zelar pelo bem e a integridade dos diplomatas e do campo consular, mas a China, de uma forma pragmática, assim como está o Afeganistão, tem visto as oportunidades de negócio sobre o âmbito de comércio e sobre o âmbito de investimento. Agora, a gente tem acompanhado essa relação China Estados Unidos. Como é que está essa relação? uma relação que muito. Provavelmente não haverá mais uma guerra mundial da, do, do jeito que aconteceu a primeira e a segunda guerra, mas sim... Felizmente. Guerras... Felizmente. felizmente, com certeza. Mas guerras digitais. Né? O 5G está aí uma, uma grande prova disso, uma disputa em que o governo americano... Uh, alega que há, um, no caso, a existência de backdoors, ou seja, de falhas no sistema de segurança, permitindo que a, a, a empresa chinesa, né, no caso a Huawei, ela tenha acesso aos dados. Né? E aí, o governo chinês, por outro lado, é, enfatizando se tratará a Huawei de uma empresa privada e que já deixou disponibilizado esse produto, essa tecnologia, para técnicos em todo o mundo e nenhum, hoje, relatório foi é, conclusivo no sentido de comprovar alguma falha ou abertura no sistema. Mas o 5G vai mudar o modo de como vivemos. Teremos momentos interessantes pela frente muito a aprender. Em relação à China, Estados Unidos e o resto do mundo, sem dúvida e o alguma. Brasil nesse contexto. Esperamos sempre no clima de paz. Ah, e o resto é decorrência natural da relação. Mas, para a gente finalizar, nossa última pergunta seria, nesse contexto mundial, é, a China hoje tem um papel de um grande player uh, e duas potências mundiais sabe que se pode falar de uma forma geral, China e Estados Unidos. É, e claro que tem interesses uhum. uh, e o tamanho do bolo é um só então é como é que vai dividir esse bolo na sua avaliação haverá o equilíbrio uh, disto ou isto será uma coisa mais selvagem a questão uh, da relação uh, China e Estados Unidos uh, ela está se agravando né Uh, em 2018 para 2019 foi feito aquela primeira fase do acordo, né? Ou seja, uma trégua na, nessa guerra comercial entre China e Estados Unidos. Mas diversos outros capítulos uh, virão uh, em breve. E ao modo como a China e os Estados Unidos vão regular as relações vai depender muito de quais são as políticas e a forma de negociação que o Biden terá junto com o governo chinês do Xi Jinping, inclusive porque a China ela ela está hoje resgatando um poderio que ela teve até a guerra do ópio no século eh, 19, né? Então a partir de 1800, 1820 a China ela deixou de ser a líder eh, mundial e ela está resgatando essa depois dessa janela de 200 anos ela está resgatando todo esse poder. Então é, é, uma, é um embate é, muito grande, mas principalmente é um embate não só político, mas um embate comercial. e isso a gente vai ter que acompanhar em relação às diretrizes que os Estados Unidos e a China estão estabelecidos. e é importante é claro o Brasil é sempre tentar aproveitar né, o lado bom dessa relação é, com cada país né, que ele faz a relação em que ele tem um contato no caso da China 100 bilhões e no caso dos Estados Unidos 45, mas há muito ainda para se aproveitar. Infelizmente chegamos ao final do nosso tempo, nós queremos agradecer muito a sua participação, doutor José Ricardo dos Santos Lu Júnior, CEO do Lide China. A você que esteve conosco, o nosso mais profundo agradecimento, com a certeza que estaremos juntos na semana que vem. Até lá!